Olá, gente, tudo bem com todos vocês? Sou o cantor Lucas D, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E aproveitando que essa semana aí, né, semana do Dia dos Pais, eu resolvi então fazer aqui uma videoaula de um louvor da Lauriette chamada Meu Herói, né, que é uma canção especial para o Dia dos Pais, né, e eu espero que vocês gostem dessa videoaula, né. Se você gostar, por favor, deixe seu like. Se você gostar muito desse vídeo e quiser ver mais vídeos como esse também, por favor, se inscreva no canal e clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo que for postado aqui, tá bom? Vamos ao vídeo então. Eu trago tudo bem guardado em meu coração. Quando lembro da infância vem a emoção de tudo que vivi, do que me ensinou. Existem coisas que o tempo pode desbocar, coisas que o vento pode apagar, mas dos teus cuidados, Pai, pra sempre vou lembrar. E no trabalho mais pesado sempre foi honrado, nunca reclamou. Deixou os teus planos de lado para ver os meus sonhos, se sacrificou. Olha aqui meu sonho, Pai, você realizou. Pai, eu te amo. Tu és a minha vida, um exemplo pra família, você é o meu herói. Pai, eu te amo, somos mais que pai e filhos, nossa história tem um brilho através da união que se constrói. Eu peço a Deus que abençoe a tua vida, que te mostre a saída no momento da aflição. Eu vou honrar todos os teus ensinamentos, nem sequer por um momento eu irei abandonar. E todos os teus sonhos, Pai, Deus vai realizar. E no trabalho mais pesado sempre foi honrado, nunca reclamou. Deixou os teus planos de lado para ver meus sonhos, se sacrificou. Olha aqui meu sonho, Pai, você realizou. Pai, eu te amo, tu és a minha vida, um exemplo pra família, você é meu herói. Pai, eu te amo, somos mais que pai e filho, nossa história tem um brilho através da união que se constrói. Eu peço a Deus que abençoe a tua vida, que te mostre a saída no momento da aflição. Eu vou honrar todos os teus ensinamentos, nem sequer por um momento eu irei abandonar. E todos os teus sonhos, Pai, Deus vai realizar. E todos os teus sonhos, Pai, Deus vai realizar. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixe seu like. Se você gostou muito desse vídeo mesmo e quiser ver mais vídeos como esse, também, por favor, se inscreva no canal e clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo que for postado aqui, tá bom? Eu vou ficando por aqui, então. Deus abençoe e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente.